O réu ou o condenado que está preso, eles estão sujeitos a várias normas, a várias regras de conduta dentro das unidades prisionais. No entanto, se o condenado, por exemplo, está de livramento condicional, ou seja, saiu do sistema, está seguindo condições que o juiz da execução penal lhe aplicou. Se ele, durante o livramento condicional, vier a praticar novo crime, ele não estará cometendo falta grave. E por isso, ele não pode sofrer com a interrupção da contagem do tempo para progressão de regime, ele não pode perder dias temidos e nem pode ficar com mau comportamento em seu atestado de comportamento carcerário, que também implicaria na sua progressão de pena. Isso só ocorre para aqueles que estão sujeitos, que estão nas dependências das unidades prisionais. Aí sim, praticado novo crime dentro das unidades prisionais ou fora, mas estando ainda que se locomover, que voltar para o sistema carcerário, ele poderá receber todas essas penalidades. Já quem está de livramento condicional fica sujeito à fiscalização e ao cumprimento das condições fixadas pelo juiz da execução penal, e não pela unidade prisional e não pela administração pública. O STJ já tem o seu entendimento firmado nesse sentido, que aquele que comete novo crime durante o livramento condicional não pratica falta grave. Motivo pelo qual ele não está sujeito às penalidades conferidas àqueles que praticam falta grave, no sentido exato do termo, que são aquelas pessoas que estão presas, que são aquelas pessoas que estão submetidas à fiscalização direta da administração penitenciária. Gostou desse vídeo? Curta então, comente e compartilhe. Até o próximo conteúdo. Meu forte abraço.